been sitting up and fucking straight as she was. How much money is that? Yellow beats, holla at me. And Chewy on some hot nigga. Like I talk to Shicey when I shot niggas. Like you seen him twirl, then he drop. Fala aí galerinha do YouTube, aqui quem tá falando é Herobrine Gamer, trazendo mais um episódio aí de sobrevivência junto com o Zipspray. E aí galerinha do YouTube, Zipspray na área. E hoje galera, estamos aqui numa segunda temporada de Hardcore, né? Isso aqui agora não é Hardcore, é Survive, né? Isso aí. Segunda temporada, galera. Tô com a galinha. Vem aqui. Ó o combo, Errou! Aí, de novo. Olha o combo. Uhul. Ai, eu caí da água. Trollou. Galera, nós vamos começar a nossa vida, né, vó? É, ué. Já tô na vila. Vó, você é onde tem diamante. Galera, não foi eu que vocês. A seed, se vocês quiserem, chama GGG. Vocês põem 3G, vocês vão entrar nessa seed. Pronto. Vem cá, Herobrine. Eu sei onde tem. Eu tô no ferreiro, pera aí. Eu sei onde tem diamante. Quer de comida, pera aí. Isso, aí, ó. Esqueceu. Vou pegar esse tudo. Boa, ó, vem só, que a gente tem diamante, galera. É mesmo? Eu tô com fome! É mesmo? Uhum. Brinca não. Já vai. Eu vou ficar no meu canalzinho, né? Já vai. What the fuck? Já vem, vou pegar. Fuck. Ai! Não vou parkour até hoje, velho. Ah, sabe, eu sei, só que eu não sou um curto, não. Curto é, não. Pode passar por aí, vai. Aqui ó, eu fiz aqui pra você subir, vem. Oi. Essa aqui é rareia aqui, ó. É mesmo, não. Brinca não. É mesmo. Eu vou pegar o diamante. O baú não tá aqui! Eita, cuzão! Aqui! Cuzão! Não, tá roubado. Ó, vou dar essa massa pra mim. Eu tô com fome. Eu quero essa mura. Lembra do churro? Pequenininho? Ah, vó. Você é louco, cachorro? Aqueles caras de montanha, cadê? Eu peguei essa árvore aqui, mas eu coloquei. É mesmo? É mesmo? É mesmo? Nope. Eu tô com um texto enorme, não. É mesmo? Não, você não tá. Brinca não. Você tá? Você não tá. Eu vou pegar madeira. Eu vou pegar madeira. Tá no mar? Nossa. Nem tem machado também. Você tem que pôr aí. Viado! Não é justo, mano. O baú não tá ali, velho. Tem até machado ali. Mano. É mesmo? Tá pensando. Galera, quem sabe essa vila usa no nosso monstro jogado, né? Nossa, que interessante. Aqueles caras do mal. Nossa. Então eu vou sair do mundo. É mesmo? Ó. É mesmo? Sai. Não tem cenoura, que saco. Fuck. Lembra aquele cara? Fuck. Ó, o Vitor fazendo um trabalho desse aqui. Ó, interessante. Vamos tomar esse dedo aqui, ó. Oh, my God. Tô meio trabalhando. Tô trabalhando. Não quero entrar.
Mas já perdi o todo. Zoeira, pá. Curto, não? Fuck, fuck, fuck. É mesmo. Vai daí, macaco. Macaco. Oh. Oh. What the fuck? Vai, passei direto. Olha pra cima, quero ver. Olha pra cima. Gorilo, pera aí. Vou matar o cara. Vou matar você. Fuck, fuck, fuck. Oi. Oi. Foi mal, foi. Aí, boa pedra aí, ô. Cabeção. Não, foi não. Foi sair pra uma pontinha. É mesmo? Tá dando merda. Eu caí. Falei que tá dando merda, falei. Nada. Eu não falei nada, eu só mostrei. Ô, oh, pode quebrar a igreja, rapaz. Ai! A vingança no capelão tá homem, minha veneno. Você vai ver, eu não tinha ver aqui embaixo. Lela, lela, lela. Seu verme. Nossa, mas aqui não sabe. Tá bom, pega minha madeira pra mim, velho. Ah, pegar pra mim, eu tô com tudo. Você não é mulher? Fuck, fuck, fuck! Bom, vou pegar aqui meu dedo, já que tá de noite, mas não tem como, né? Vovó, vamos fazer uma dupla assim? Já que nós já é dupla, já é parceiro e tudo? Não! Vamos juntar todo mundo com o modelo pra pegar. Você é corajoso, vamos? Quem é corajoso? Nós sim. Você não é corajoso? Você é corajoso. Eu sei disso. Então vamos. Pera aí! Pra cima desses modelos. Que bicho burro! Vou mostrar mais um pra ele. É mesmo? Uhum. Tem que ser. É, não sei. Tipo que... Não fiz nada. Você quer que pula? Vamos avistar o mob primeiro. Eu já avistei, uma aranha. Aham! Aham. Ele tá no grau? Vem, bicho feio, vem, bicho feio. Você que vai vir querer tratar, velho. Toma, peguei uma linha. Será que essa versão não tirou os mob, não, velho? Ali tem um zumbi, ó. Acho. Ah, tô vendo esqueleto ali. Ai, eu caí aqui. Toma, trouxão. O zumbi tava com uma pá, certo? Tá certo, cai par. Tem dois esqueletos ali. Me ajuda, Val. Tô indo, calma aí, aguenta! Uhul! Ó, eu sem armadura, eu sou corajoso, eu sei. Eu não sei o que ele quer vir. Ai, deu um curto! Ah, peraí! Uhul! Matou uma obra! Vai, desgraçado! Vamos matar. Vai, não!
Tô com muito coração. E eu tô com 3. Sério? Sério. Eu tô com 4. Ah, tem que perder. Não, não vai pra aí não, seu louco. Fuck. Já sei, esconde, posso, né? Deve entregar aqui. Tem um grupo aí, viu? Tem um grupo aí, esse grupo. Cadê? Beleza? Por favor. Recuperar minha vida. Bora. Nope. Fuck! Travou? Não. Então, vim pra não pegar carne. Bom, tem uma vassoura aqui, mensagem, filho da mãe. Eu tenho que passar. Volta aqui. Volta aqui. Fodeu. Vem, volta pra cá, vai. Tô tentando. Eu vou tentar matar ele, só que eu preciso de um arco. Trágico. Ali, ai. Eu vou fazer um baú. Ai, meu Deus do céu, eu vou passar ali nem a pau, velho. Tô um mini zumbizinho ali. Tem aquele zumbizinho aí dentro da gente, mano. Tanto cara costa, falando do zumbizinho, tanto costa. Morre! Sai, caralho! Sai daí! Achou! Ai! Ai, eu caí! Passa não! Porra! Mano, bota tudo aqui! Ai, tá! Oh, eu não! Cachorro! Ai! Eu tô matando ele. Tá matando eu, cachorro! Ai! Vai pra cima! Tô tentando! Minha picareta quebrou! Ai! Ai, socorro! Ah, deixa isso aqui sobreviver, vai. Oi! Que é? Vai ter que fazer uma fornalha. Já tem, já. Cadê? Tá ali embaixo, vem cá. Aonde? Ah, seu maluco! Aqui. Pular na hora? Eu tô com um coração e meio, eu vou pular, vou morrer. Então desce a escadinha. Ai! Nossa, podia ter desse pé aqui. Danado. Ferro esquenta? What? Aqueles caras do lado. Mata. Fuck, galera. Bom, galera, vai pegar uma careta. Tem um esqueleto ali, meu Deus. Eu tenho que recuperar minha vida. Bom, já tá. Nossa, verdade, tem um esqueleto ali. Eu vou pegar ele. Meio carne podre mesmo. Credo. Não tem como, tem que recuperar minha vida. Tem um esqueleto sem armadura. Mas... Cuidado com o Creeper atrás de você. Matei. Matou não. Matei o esqueleto. Ah, o esqueleto. Agora cuidado com o Creeper. Fuck. Mas eu matei ele. Ai. Eu tô ficando de dia, né? Já. Precisa de ficar, né? Vou pegar minha. Tem um porquinho. Eu ouvi um barulho de zumbizinho. Não brinca não, tem um creeper ali também, carai. Vou um pouquinho aqui. Ô, bicho feio. Não vem não, brincadeira. Curto você não. Não mata sua velhinha não, viu? Deixa ela aqui, você pode pegar a lã dela. Beleza, eu vou pegar... Já vou pegar minerar. Beleza, vou minerar também. Carvãozinho. Mas vou pegar um machado. Boa. E se o nome do vinho aqui? Eu falei pra ele... Mandei mensagem pra ele vir. E se ele vem? Ele ia vir mais cedo, só que não teve como. Eu sou só os olhos e ouvidos, viu? Isso é a mesma coisa mesmo. Você viu alguma coisa que eu falo. Beleza. Eu vi alguma coisa. Tá. Sabe o que é? O quê? Você e uma grama aí na frente. Dormir! Vai matar a gente no coração! Vem cá, vou minerar pra cá nessa região. Aqui tá uma caverna. Não. Aqui. Aí, deixa eu ver.
Então pega aí por enquanto. Ih, eu não tô gostando desse barulhinho, água. Não tem bosta nenhuma nessa caverna. Pega a pedra, eu tô sem pedra. Já peguei, quer ver quantas pedras? 12. Dezenove pedra gru. 20. Ah, vó, para, vai, eu vou lhe dar 0. 22. Para de ir. Ah, não, galera, eu vou, mano, eu vou sair desse mundo aqui. Ai, parece que eu achei ferro aqui. Que pena que é só um bloco de ferro. No normal, tu não correu muito, mas você ficou muito rápido. Né, tô, eu tô com fato. What the fuck? Com massa você tem? Tinha, falou certo. Tem carne, agora não conta. Não, mas não ouvi ali, então fica do lado. Ai, Jesus. Porque tu não me viu ainda, agora ele me viu. Fudeu. Traz ele pelo meu lado, não. Eita. Ai, tá pro meu lado, explodiu. Eu caí na água, eu nem sofri dano. Pronto, morreu. Bom pra mim. Eu não sofri dano. Eu achei ferro. Só tá escondendo ele. Calma. Aqui, tem uma galinha. Achei o Val, galera. Dá dormir, só. Aí, matei o Val. Credo. Matei o Val, galera. Credo. Morrendo. Um cavalinho, vamos domar. Que cavalinho, você é meu. Granal. Não tarde, deixa. Não, você vai ser meu. Achou? Tem que ir. Ô, oh, cadê ela? Tem que domar ele, cadê ela? Ele fica empinando esse viado. Vai lá, que filho aqui, ó. Eu queria um pouco a boca, boca. Esse cavalo, eu vou te matar. Um tipo... Anda logo. Se tacar essa fela assim, a força, você vai ver, cachorro. Mano, tem que domar ele, como que já... Agora ele não deixa eu montar. Que viado. What? Toma, tomou. É eu. Ai. Fica de um baneio, não, filho da mãe. É meu. Eu não vou desistir de você. Tem que ir. Obrigado. Acertou? Tem que acertar. Então, vai domar um cavalo mesmo de começo, galera. Ué, vamos melhorar um pouquinho. Peraí, uma caverna. Primeiro, eu preciso de carvão, sabe? Eu preciso de carvão pra ter uma comidinha aí pra gente. É mesmo? Ei, meu cavalo tá... Eu já tenho tocha. Eu não entendo, meu cavalo tá sofrendo dano do nada. Olha, já pegou ele? Olha. Vem pra casa. Como? Pra nós poder minerar. Vamos ver se é uma coisa minha. Eu tô pegando essas tochas que estão ainda na corrida. Mas eu tenho 4 tochas. Tá pegando ele. E aí, garotão? Não. Meu cavalinho não. Tá achando melhor pra não é menina? Onde que escurece? Erro! Erro! Pede cavalo, pra você ver. Não, eu vou perder meu cavalinho? Não! Guarda ele! Não! Você sabe onde eu tô? Tem um dar. Você também tá com cavalo? E aí, meu amigo? Não! Vai morrer aí, ô! Ai! Vai ter que achar uma caverna.
Achei uma. Beleza? Vem. Tô indo. Ai, eu tô bem bugado. Valo, pra não minerar pelo menos. Achei carvão. Cê fica aqui, cachorro. É, ele é cavalo, não cachorro. Cê é pra ficar aí. Aí. Você vem atrás pra você ver. Já tô aqui. Também não. Também não. Da onde tá vindo? Socorro! Não. Mas tem que ser hardcore, entendeu? Puta tá fofa, mano. Que é a segunda temporada de hardcore, só que na verdade não é survival. Cadê esse bicho aí? Matar ele. Deve estar pra cá. O que eu falei? Tá aqui. Não. Cuidar pra você. Que de mim que eu... Que é aqui, porra? É hardcore! É mesmo, é? É mesmo? Eu tô com fome. É como se trai um zumbi. Não, espera eu! Vem logo! Vamos tentar. Oi, bicho feio! Toma, morre aí! Ai! Achei que era lava, seu louco! Vem, claro! Ah! Sai, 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 sai! Você pode dropar aquele capacete aí, cuidado! Cuidado, pode ter mais! Vira meus olhos por enquanto e vou fazer uma caixa pra gente fazer mais tudo. Não precisa não, tá aqui. Precisa não, tá aqui. Vai. Ai, ai! Não, mais uma que esteve. Pô, oh, mas tá louco. Esse é o papai mesmo. Carvão! Uhul! Pode pegar ele. What the fuck? What the fuck? Ah, mas você tá com capacete pelo menos, eu tô sem nada. Nossa, eu disparei. Também não. Esqueleto. Onde? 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 Puta, faco, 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 faco. Oh my god. Aranha? Tá perto. Tá perto. Cuidado, deve estar por aí. Não, falso não. É sério, porque aqui não tem saída. Aqui tem. Ai, caí. Achei ferro, ó. Ua. Vem pra cá onde eu tô. Achei mais ferro. Ó, tem mais ferro. Pera aí que eu tô aqui. Uou, muito ferro. Outra área. Pera aí. Nossa, aqui. Nossa, tem que vir aqui. Tô indo. What the fuck? Fuck, fuck, fuck! Vem cá, onde que você? Eu tô indo. Você tá aí. Vem pra cá. Uhul! Ai, ai. Olha, achei muito ferro. Cuidado, dá pra você cair aqui. Aqui que eu caí tinha ferro. Ai! Fuck! Ah, que sem graça! Que sem graxa! É, eu não vou aqui. Vem pra cá. Aqui tem um... Tô indo, comi carne podre, credo. Morreu.
aqui, ó. Só? Labirinto? Já veio por aqui? É, já. Like.